Olá pessoal, boa noite, tudo bem? Então vamos lá, mais uma informação fresquinha que acabou de sair aí. Vamos lá, INSS. Nova taxa pode encarecer empréstimos consignados a aposentados e pensionistas. Foi publicada hoje uma regra que pode ajudar a aliviar as contas do INSS. Por outro lado, pode encarecer o crédito consignado para aposentados e pensionistas, dizem os especialistas. O governo diz que não. A mudança publicada em medida provisória hoje autoriza o INSS a cobrar uma taxa de bancos e financeiras que queiram oferecer consignado a segurados. Nessa modalidade, o banco desconta o pagamento das parcelas do empréstimo diretamente das aposentadorias e benefícios. Atualmente, o INSS cobra dos bancos apenas custos operacionais pelo uso de informações do sistema da Previdência. Com a MP, o INSS poderá cobrar uma taxa para intermediar os empréstimos. O valor da taxa ainda depende do ato do INSS. Poderá ser um valor fixo, um percentual sobre o valor da operação ou uma combinação de ambos. A novidade veio junto com a medida provisória que mudou as regras de contratação temporária no serviço. Cobrança pode ser repassada a aposentados no crédito consignado. O risco do banco ou financeira tomar um calote é mínimo, porque as parcelas são descontadas diretamente da aposentadoria, pensão ou salário. Por isso, as taxas de juros são menores. Elas seguem um teto definido pelo Conselho Nacional da Previdência. Desde setembro de 2017, a taxa máxima é de 2,08% ao mês. Segundo dados do Banco Central, hoje os bancos cobram uma taxa média de 1,8% ao mês. Para alguns especialistas em direito bancário, se o INSS passar a cobrar a taxa, a tendência é que o crédito fique mais próximo do limite máximo, ou seja, mais caro para o aposentado ou pensionista.